chegamos aqui em La Rochelle. E agora vamos procurar um hotel. Dia bonito, lugar agradável, acho que promete. Esta vez nós pegamos um hotelzinho bacana, simplesinho, mas bonitinho, até espaçoso. Um banheirinho bacana, até com banheira. E tem até uma vista legal. Ups. Dá até pra ver o mar daqui. Já escolheu? Ah, tô entre um e outro aí. Tem uns detalhes pra resolver. Então você vê aí, a hora que você falar eu faço o cheque. Achou alguma coisa? Tô vendo. Nosso crepe. Crepe é doce. Então, gostou de La Rochelle? La Rochelle, muito legal. E ficamos num hotel que é um exemplo de praticidade e simplicidade. Essa é uma boa dica que a gente vai deixar para vocês. Além da estação de trem de La Rochelle. E por hoje é só. Tchau. Vamos lá para a próxima. Até a próxima. Escolheu um que tem a primeira classe, você acha que pode? Deus, os brasileiros são mentidos, né? É ficar na primeira classe só porque comprou o bilhete na primeira classe.